salve salve galera apostadora canal palpites do trader de volta para mais um dia de investimento em jogos de futebol hoje dia vinte e oito quinta-feira selecionamos para vocês Oito jogos e iremos deixar alguns bilhetes prontos. É, hoje a gente vai fazer diferente, galera. Hoje a gente vai dar uma oportunidade única a vocês de estarem participando da nossa consultoria VIP gratuitamente, certo? Durante 15 dias. Hoje eu estarei fazendo uma brincadeira com vocês, usando dos nossos comentários no vídeo, certo? As pessoas que postarem é, uma múltipla com quatro jogos, com três, quatro jogos ou mais, é, com odd... Acima de três e acertarem, eu estarei fazendo um grupo gratuito e estas pessoas vão estar comigo neste grupo é, recebendo minhas análises e as pulls durante 15 dias grátis. Então, vocês que desejarem estar conhecendo a nossa consultoria VIP, esta é a hora de aproveitar. Posta aí nos comentários do nosso vídeo algum jogo, alguma combinada, alguma múltipla com o Odd. É, acima de 3, de 3.0 acima. E vamos lá, quem ganhar vai estar comigo neste grupo grátis e a gente vai ver como vai funcionar durante esses 15 dias. Então, galera, é a respeito do nosso vídeo. Eu lembro que se vocês gostarem, não esquece de deixar um like porque isso nos ajuda e também nos incentiva a estar analisando mais jogos para vocês e a estar liberando. Mais bilhetes prontos. Lembro também: se você não é inscrito no nosso canal, está chegando agora. Se inscreve ativa as notificações clicando no sininho para que sempre que postarmos vídeos vocês sejam os primeiros a estarem recebendo estas notificações e garantindo as melhores cotações do mercado. Então, galera, sem mais delongas, vamos dar início às nossas análises e começaremos a analisar hoje a partir da Série A do Campeonato Brasileiro, jogo entre a equipe do Esporte Recife contra o Santos. Para este jogo, acredito que teremos. O tipo de jogo propício a mercado de gols, postaremos à frente duas equipes que vem mostrando ter um setor ofensivo de qualidade, são equipes que atacam muito e que têm muitas dificuldades nas suas águas. Por isto, acredito que uma boa opção para investirmos neste jogo é mercado de gol. Vou para este jogo de melhor opção over 2.5. Uma outra opção que deixo é over 0.5 HT. Ainda na Série A do Campeonato Brasileiro, Ceará contra o Vasco. Para este jogo, acredito no leve favoritismo da equipe do Ceará. É uma equipe que vem fazendo bons jogos, principalmente dentro de seus domínios. Já a equipe do Vasco é uma equipe que joga muito atrás em confrontos fora de casa. É tanto que nos últimos 10 jogos, como visitante, registra 6 empates, 2 derrotas e apenas 2 vitórias. Isso nos mostra o estilo de jogo desta equipe fora de casa e, por isto, para este jogo, vou de melhor opção: casa com empate. Uma opção mais arriscada. Vou de empate no primeiro tempo. E para finalizar a análise da Série A do Brasileiro, São Paulo contra o Bahia. Para este jogo, acredito que teremos um confronto bem movimentado, pois teremos à frente dois sistemas táticos muito ofensivos. Acredito que ambas as equipes marcarão nesta partida, mas por segurança, vou para este jogo de melhor opção: over 1,5. Na Série B do Campeonato Brasileiro, Cruzeiro contra Chapecoense. Para este jogo, acredito no favoritismo da equipe do Cruzeiro, que vem fazendo jogos com muita qualidade, mostrando quem merece voltar à elite do Campeonato Brasileiro. Para este jogo, vou de casa para vencer, por levar em consideração o melhor elenco da equipe do Cruzeiro e a qualidade técnica de alguns jogadores que podem definir a partida a qualquer momento. No Qatar, QSL Al-Sadar contra Al-Garrafa. Para este jogo teremos um confronto do terceiro colocado contra o quarto, embora a proximidade na tabela de classificação, acredito no favoritismo da equipe do Al por jogar em casa e por ter um poderio ofensivo e defensivo de melhor qualidade é, quando comparado à equipe do Algarrafa. Por isso, para este jogo, vou de melhor opção. Casa para vencer. Na La Liga 2 da Espanha, jogo entre a equipe do Elche contra o Girona. Para este jogo, acredito que teremos um confronto bem equilibrado, pois teremos à frente duas equipes que valorizam muito a posse de bola e possuem setores defensivos de confiança. Por este motivo, vou para este jogo de melhor opção: Under 2,5. Na MLS dos Estados Unidos New York Red Bull contra o New York City. Para este jogo teremos à frente duas equipes que têm como principal setor o ofensivo. Estas são equipes que se lançam ao ataque desde o início da partida, porém, por jogar muito ofensivamente, acabam se expondo e tendo zagas muito vazadas. Por isto, para este jogo acredito que é uma ótima opção. É ambas equipes marcam para finalizar a análise dos oito jogos selecionados para o dia de hoje, ainda na MLS dos Estados Unidos: Columbus Cry contra o Chicago Fire. Para este jogo, eu acredito no favoritismo da equipe do Columbus por possuir um setor defensivo que passa segurança e por ter um setor ofensivo muito atuante nas partidas, e também por enfrentar uma equipe que é a equipe do Chicago Fire, que nas condições de visitante faz jogos muito abaixo da média, além de ser uma equipe muito vazada. Por isso, para este jogo, deixo como melhor opção casa para vencer então galera estes são os oito jogos que selecionamos para vocês no dia de hoje vamos agora aos nossos bilhetes prontos vou deixar hoje para vocês três duplas começarei por essa new york Bull contra new york city vamos de ambas equipes marcam alçado contra a garrafa para este jogo vamos de casa para vencer investimento de 50 reais nesta dupla retorno de 133 reais Deixarei esta outra dupla, Elt contra o Girona. Vamos de jogo abaixo de 2,5. Columbus Cry contra o Chicago Fire. Vamos de casa para vencer. Investimento de 50 reais nesta outra dupla. Retorno de 132 reais. E para finalizar, deixarei esta última dupla, Esporte Recife contra o Santos. Vamos de jogo acima de 1,5. Um Cruzeiro contra a Chapecoense. Vamos de casa para vencer. Investimento de 50 reais nesta dupla retorno de 125 reais então galera vamos comentar logo abaixo no vídeo deixando os seus bilhetes com ódio acima de três porque quem acerta estes bilhetes estará comigo é, em uma consultoria VIP em um grupo VIP durante 15 dias para vocês conhecerem um pouco mais é, do nosso trabalho então galera vamos participar não esqueçam de deixar um like para fortalecer o canal e no mais vamos ao alguém